Coloque a quantidade desejada de álcool 92 ou superior. Limpe com um pano o excesso. Acenda com cuidado e não jogue o palito no interior da lareira. No começo a chama fica amarelada e pequena, mas depois do aquecimento ela fica azulada e constante. Caso necessite apagar antes da combustão total do álcool, utilize o abafador. Mantenha ele por pelo menos 1 minuto até a chama apagar por completo.